cuidado, pra vender, nunca fui da tua raça. No batente do fundo, de defesa da caixa, calma que eu vi, eu não dá bem. Eu tenho que ter a cara, eu vou comer de chão, tendo chocalho na bala. É nada a pena, porque tira uma terra quebrada. Eu não te amo até o fim, do limite ao céu. Balança a bandeira, gaviões da fiel. Vasco e Corinthians pela decisão do primeiro Mundial Interclubes. 33, 40 graus. 5:40 da tarde. Essa já era a movimentação. Os corintianos chegaram primeiro, Mário Filho. Daqui é só subir a rampa. Isso aqui bacana de torcer. Aqui embaixo falam invasão 73. Tá sentindo o clima de 73? Tá melhor que o clima de 76, porque o Corinthians vai ser campeão mundial. Quem nunca pensou que fazer parte de uma torcida? Agitaram a bandeira, soltaram um grito de alegria. A história mostra, é uma grande paixão. Não é medida com dinheiro, sem poder. Milhares de pessoas que eu não tive, são marginalizadas por pessoas de elite, não são dinheiro sério. Mas nossa vocação, o que está no seu direito como cidadão? Temos direito de voltar pra arquibancada, não importa o lugar. Nem tampouco hora marcada, incentivar nosso time e fazer vibrar o coração. No... Nossos corações.